com ferocidade sem igual, a máquina de guerra de Hitler iniciou seu Blitzkrieg contra a Europa Ocidental, pressionando-a até o limite. Enquanto nos preparamos para a hora mais sombria, precisamos invocar nossa força para ser o baluarte contra a opressão. O ataque nazista vai ser o nosso maior teste. Mas com nossos aliados, precisamos enfrentá-lo e derrotá-lo. This day is set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail. Paul. É 6 de junho de 1944. Queria que pudesse ver isso, meu irmão. Estamos invadindo uma praia qualquer cujo nome nem posso saber. Tudo para retomar a França dos nazistas. A espera tem sido metade da luta. Daí ele pediu meu relógio e eu pensei... Pra que diabos você quer o meu relógio? Você é o capitão do maldito time de futebol. Daí eu me virei. Fiz uns bons amigos no curso básico e estão todos no barco comigo. Estão todos apavorados, mas ninguém está mostrando. Eu odiava o Zussman na primeira semana do curso básico, mas agora ele deve ser o melhor amigo que tenho no mundo. Ele vive arrumando confusão. Se já não houvesse uma guerra acontecendo, ele tentaria começar uma... Além disso, tenho que ter todos os dedos se for tirar a foto do ano. O Style diz que quando voltar pra casa vai ser fotógrafo pra revista Life. Até parece o Clark Kent, só que quando ele tira os óculos, a única coisa que muda é que ele fica completamente cego. O Aiello é o veterano, mas francamente, ele é o que minha mãe chamaria de meio caipira. Vamos deixar mais interessante. São Miguel, santo padroeiro dos soldados. Ele me protege desde Catherine. Zussman, 3 vezes em 10 segundos. E ele é todo seu. Eu não sei. Ah, sempre dá pra amarelar. Eu aposto no Zussman. Tá, tô dentro. Não quero nem ver. Cronometre quando eu mandar. Voltando pra minha história. Eu e uns amigos, a gente se meteu num jogo de pôquer que o time de futebol tava fazendo. Bolamos um sistema em que eles me sinalizavam as mãos de todo mundo. Vocês tinham que ver a cara do jogador quando peguei a grana. Tá pronto? É o que dá quando se aproveita de um aproveitador. Agora. Você se ferrou, Crit. Aiello tinha à disposição de 2 homens. Mãe dizia pra nunca apertar a mão de judeus. Não foi o que ela disse ontem à noite. E era racista feito 6. Quem precisa de um pingente idiota mesmo? Aparentemente você. Vou conseguir coisa melhor. Um troféu real, vocês vão ver. Boa sorte com isso. A instrução é às 18, vamos nos atrasar. Deixa comigo, Daniels, não se preocupe. A instrução vai começar, que diabos vocês estão fazendo? Daí tem o sargento Pearson, ele é um amor. Você acha que é especial, hã? Os chucrutes vão comer o almoço de vocês. Não o nosso almoço, sargento. O almoço está garantido. Olha a boca, Zussman! Comigo! Como, obviamente, estou numa maré de sorte, seja o que for, fique perto. Primeiro a Normandia, depois o Reno. A gente consegue. Hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável. Para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos. Nós Somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. É agora ou nunca. Ei, eu queria estar voltando para ela. Espere até chegarmos em Paris. Parece um longo caminho. Lembrem-se, nada de trincheiras na praia. Vocês têm que avançar. Precisam ficar abaixados e não se amontoar. Se seguirem seu treinamento, vão sobreviver. Tenho orgulho em liderar vocês à batalha. A qualquer hora, em qualquer lugar. Ah, acabem com eles, rapazes! As praias são planas, né? Parece assustado, soldado. Não, senhor. Pois deveria. Daniels, tem fogo? Mas é claro. Todo mundo pra baixo! Cuidado! Abaixem! Só 360 metros! Vamos ter que recuar! Não! Continuamos a missão! Você vai nos levar! Acho que derivamos! Não vejo pontos de referência! Ouviu, tenente! Velocidade máxima! Cuidado! Aguardem firmes! Cacete! 183 metros! 20 segundos! Mesmo plano! Chegar no quebra-mar! Compenson, James! Leve o Bangalore até o arame! Rápido! Se prepara, pessoal! Lá vamos nós! Baixa a rampa! Não tem cobertura! Foi uma ordem, cacete! Baixe! Daniels, é pra isso que você treinou! Agora pega aquele torpedo! Você consegue! Sim, senhor! Ah, Jesus! Quando o fogo cessar, corram com tudo! Daniels, pegue o Bangalore! Daniels! Use o torpedo, eu dou cobertura! Depois de abrir caminho, continue avançando pro bunker! Estamos quase lá! Puxa isso! Explosão! Vamos! Armas prontas! Vamos! Pra trincheira, rápido! Granada de fumaça! Jogando fumaça! Essa ferida tá bem feia. Aqui, toma! Valeu, chapa! Muito bem! Aqui vamos nós! Sobrou nada! Vamos até o topo! Daniels, Zussman, aqui em cima! Vamos! Daniels, preciso de você e do Zussman na dianteira para liberar os bunkers. Vão! Arremessando granada! Os truclubes estão deslocados! Daniel, joga uma granada do bunker! Jogando granada! Abre granada! Estão saindo da cobertura! Kit de primeiros socorros pronto! Manda pra cá! Pega! Tropas alemãs! Arremessando granada! Na entrada do bunker! Daniels, kit de primeiros socorros pra você! Uma ajuda seria bom! Primeiro eliminado! Ok, o bunker tá vazio, vamos! Metralhadoras ainda atirando na praia! Temos que eliminá-las! Temos que chegar nos bunkers! Merda! Jogue a fumaça! Fumaça! Chá! Torreta tá cega! Avançando! Calma lá! Calma lá! Granada de fumaça lançada! A próxima onda de assalto não vai conseguir desembarcar! Temos que ir! Essa artilharia vai nos matar! Sim, senhor! Granada! Vou avançar! Cuidado! Amerikaner! Habe hier eine Feindformation! Da kommt einer! Ich hab ihn im Visier! Linke Seite! Arremessando granada! Daniels, você e Zussman limpam o último banco. Encontro no topo da falência e, pelo amor de Deus, não se matem. É isso aí, Zussman! Mais um! É com a gente! Avançando pelo oeste! Atravessou a cachola! Dennis, fica com o primeiro socorro pra você! Tô aqui! Pega! Jogando uma granada de fumaça! O alemão se mexendo! Foi eliminado! Jogando granada de fumaça! Avançando! Vamos lá! Avançando! Lá vamos nós! Zussman! Ai, merda! Às 12 horas! Vem aqui, amigo! Não consigo andar! Merda! Me tire daqui, cacete! Vamos tirá-lo daqui! Fica comigo! Temos que chegar naquele posto médico! Na sua esquerda! Temos que nos proteger! São muitos! Está limpo! Vamos! Chamar isso de limpo, porra! Aguenta firme! Fique de cabeça baixa! Pegou eles! Não param de vir! Cuidado! Ele foi eliminado! Vamos! Temos que ir! Te peguei! Porra! Podemos descer aqui! Estou aqui! No chão! Ah, cara, eu tô sangrando! Só mantém pressionado! Tá quase lá! Subam aqui! Anda, anda! Tá, fique comigo! Médico! Preciso de morfina! Aguenta firme aí! Aquelas mulheres em Paris estão te esperando! Sério? É claro que sim! Que tal? Que tal eu dar uma olhada na sua de novo? Tá de brincadeira? Tudo bem, eu não enxergo bosta nenhuma. Eu vou descansar aqui. Não, não, não! Você tem que ficar acordado! Ei! Daniels! Tô aqui. Me ajuda. Alguém me traz um maldito médico! Deixa comigo, vai! Ele vai cuidar dele. Preciso de você comigo, Daniels. Escutem! Tem um canhão GPF na fazenda perto da estrada. Tá destruindo a praia. Vamos indo! Vamos voltar por vocês! Pegue sua munição e granadas! Você ouviu! Pra estrada, agora! Avançando! Pega a munição, Daniels! Eu cubro você, soldado! Hã? Estão mais lentos que água parada! Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos pra atacar! Andem mais rápido! Estão bombardeando aquela praia! Chegarmos na fazenda, estejam prontos para atacar! Andem mais rápido! Estão bombardeando aquela praia! Tio Cruz chegando! Não podemos deixar que retomem o canhão! Defendam a posição! Ninguém pode passar! Cuidado! Lá vem eles! Abrir fogo! Alguém na metralhadora! Chegando! Não podemos deixar que retomem o canhão! Defendam a posição! Ninguém pode passar! Cuidado! Lá vem eles! Abrir fogo! Alguém na metralhadora! Tenho munição pra você, soldado! Estão em cima da gente! Atirando! Quando você estiver pronto, soldado! Nosso pessoal tá chegando! Eles estão dispersando! Conseguimos! Ok, rapazes. Demos uma surra neles. Limpo! Destrua o canhão! Certo! Temos que acertar o canhão, Daniels! Daniels, permita! Cuidado, explosão! Bom trabalho, Daniels. Ok, rapazes, venham comigo pro ponto de agrupamento. Vamos lá! Pearson! Preciso do relatório de baixas! Perdemos muitos! Mas nós tomamos a praia. Por um preço bem alto! Daniels! Cara, achei que tinha visto de tudo. Ele vai ficar bem? Sim. Emendaram ele bem. Ah, devíamos ter ficado no barco. Ah, agora ele diz. Ei, o que você fez lá? Te devo uma. Estamos quites. Vamos chegar lá. Até o final? Até o fim. Cabeça de praia protegida! Acamparemos na segunda sebe depois do cume. Bem-vindo ao Bloody First. Tá bem longe do Texas, caipira. Ninguém podia ter se preparado para isso. Mas você agiu quando necessário. Obrigado, senhor. Você vai ficar bem, filho. Obrigado. Sim, senhor. Claro que sim. Não sei quem diabos decidiu que essa era a melhor forma de retomar a Europa. Mas uma coisa eu garanto, seja lá quem foi, não estava na praia com a gente.